Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Mayumi Mume, sou uma brasileira morando no Japão. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Pra quem é novo aqui no canal, primeiramente sejam muito bem-vindos. Eu faço vídeos de vlog do dia a dia, da minha vida aqui no Japão. Eu faço vlogs de limpeza, eu faço vlogs de viagem. Eu faço de vez em quando tags, coisas diferentes. No geral, eu faço vlogs do meu dia a dia. Pra quem já é inscrito aqui no canal, sejam bem-vindos novamente. Muito obrigada por sempre estar me acompanhando. E espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Hoje eu queria mostrar pra vocês como é que eu me preparo pra semana. Eu gosto muito de ver esses vídeos no YouTube, então eu pensei, acho que eu vou gravar e mostrar pro pessoal como é que eu me organizo pra minha semana. E eu sempre separo em três categorias, que no caso é limpeza, planejamento e trabalho. Limpeza é as coisas bem básicas, porque eu já faço a limpeza durante a semana, né? Eu não tenho um dia específico pra fazer aquela limpeza geral, eu faço durante a semana pra não ficar acumulado. No domingo eu lavo o uniforme do Douglas, e eu já fiz isso hoje de manhã, porque eu queria aproveitar o sol. E eu gosto de passar aspirador e pano no chão pra ficar com aquele... E o chão limpinho, né? Até porque eu tenho cachorro. Eu gosto daquele cheirinho de produtos de limpeza que dá aquele ar de que a casa tá limpinha pra começar a semana. Em questão de planejamento, agora eu tô planejando os meus horários de trabalho porque eu tô fazendo tradução. Eu faço mais na parte da manhã, mas como tá meio desorganizado ainda, eu queria planejar ele bem certinho agora pra mim não ficar perdida, né? E fora os vídeos e o planejamento de trabalho, eu vou planejar as minhas refeições. E a terceira categoria é trabalho, que consiste em editar os podcasts, porque eu posto podcast e vídeo, né, e vlog no domingo. Então, pra organizar, pra fazer os stories, né, pra fazer a capa, essas coisas, tudo que tem que organizar, eu já faço no domingo pra postar certinho à noite. E durante a semana e ontem, eu organizei várias coisas aqui na minha casa, principalmente aqui do meu escritório e do meu quarto. Eu fiz um desapego legal, porque se vocês moram aqui no Japão, vocês sabem, mas tá entrando na primavera, tá começando a esquentar, então dá aquela sensação de tipo, meu Deus, coisa nova, né? Aqui no Japão começa uma nova série, ou uma nova etapa, um novo semestre, sei lá, na faculdade, na escola, no trabalho, tudo em abril. Então eu tenho essa sensação, porque eu fui criada aqui, então dá vontade de fazer de tudo, desapegar de um monte de coisa. Então acumulou bastante lixo aqui em casa. Na verdade não é lixo, né? É coisas que a gente não usa, coisas que a gente deixa ali, tipo, vai acumulando e a gente não desfaz. Juntei tudo isso, coloquei a maioria das coisas dentro do carro, só falta colocar algumas garrafas pet, caixa de papelão no carro pra gente levar, porque nessa segunda-feira é dia de jogar lixos que não são lixos comuns, lixos que não dá pra queimar, digamos assim. Porque nós jogamos os lixos toda terça e sexta-feira, mas duas segundas-feiras... Segunda-feira, do mês é dia de jogar esses lixos, né, em geral. Então eu vou aproveitar e vou jogar um monte de coisa que eu acumulei, que eu juntei ontem, né, pra desapegar. E, gente, antes de começar, fazia muito tempo que eu não comia pão francês, mas hoje de manhã eu tava com muita vontade, aí eu fui na padaria que chama Confeitaria Monte Fuji, aqui em Oizumi, aqui em Guma, na verdade no Japão. Foi o pão mais gostoso que eu comi no Japão, é o pão que mais chega perto dos pães franceses do Brasil, e eu adoro. Eu não compro toda vez, né, até porque sai um pouquinho mais caro do que comprar um pão, assim, de forma aqui no mercado. Então, de vez em quando, que eu tô com muita vontade, eu como. E eu fiz aquele cafezinho. Cafezinho barra quase almoço, porque a gente tomou café, acho que era 10h30 por aí. Mas como é domingo, a gente gosta de acordar um pouquinho mais tarde e tal, né? Então foi muito bom e foi muito gostoso. Você não quer me ajudar ela a jogar o lixo? Olha só. Bom, já que o Douglas não está em condições para me ajudar a jogar o lixo, vou jogar sozinha. Bom dia! Gente, olha que gracinha quem tá na casinha da titia. Parece um gato. Tem o sofá inteiro para deitar e deitar ali em cima. Gente, essa é a Miffy. Eu acho que ela já apareceu aqui no canal, não lembro. Mas ela é a cachorrinha da minha sogra. Minha sogra tá no Brasil. E ela tá aqui por uma semana pra mim cuidar. Olha só. Ai, que coisa linda. Oi, meu amor. Tudo bem? Você tá pegando solzinho aqui, é? A pança. Olha o tamanho dessa pança. Olha o tamanho dessa pança.
They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh. Que você é procurando nome? Nome? Mayumi. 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 Oh. Nome do Brasil? É Stella. Stella. Oh. Sabe português? Portugal語できるんですか? ちょっと。Pouco, né? Louro da cara, chegou, né? Aconteceu uma coisa muito engraçada agora. Eu fui jogar o lixo e apareceu um senhorzinho. Acho que vocês viram, né? Eu conversando com ele. Geralmente não acontece essas coisas. Eu não tenho muito contato com o pessoal, né? Da minha vizinhança. Então, foi muito uma experiência muito engraçada. Eu fiquei acho que meia hora conversando com o senhorzinho. Já era bem de idade. E ele me contando as fofocas do bairro, gente. Adorei, adorei. Ele falando que tem vários estrangeiros, que tá ilegal aqui e que já veio o ônibus da imigração pegar um monte de gente. Enfim, ele ficou fofocando comigo e eu falando, caraca, sério? Porque, tipo, como eu moro aqui já há muito tempo, parece mundos diferentes, sabe? Esse negócio de, tipo, tá ilegalmente aqui no Japão e tal. Então, tipo, ele me contou umas coisas que eu nem imaginava que acontecia aqui no Japão, e ainda mais aqui perto de casa. Foi muito engraçado. Muito engraçado. Mas agora deixa eu voltar pra casa, que eu tenho muita coisa pra fazer ainda. Agora eu vou passar aspirador de pó e pano aqui na sala e estender a roupa pra aproveitar o sol, porque amanhã tá marcando chuva, então eu não posso deixar de estender, ainda mais que tem os uniformes do Douglas. Ontem eu estendi pano de chão, sabe? E de manhã tava um solzão e do nada começou a chover. Aí, tipo, Douglas e eu... Uma roupa, meu Deus do céu! A gente foi correndo, então espero que não aconteça isso hoje. Tá bem sol, então eu acho que vai ser difícil, né, acontecer isso, mas dedos cruzados e bora trabalhar, porque eu tenho muita coisa pra fazer ainda pra resolver. O Mife, ajuda a Titi a fazer limpeza, Mife. Ajuda. Mife, você tá com arroz no bigode, Mife? Você tá com arroz no bigode, tem que tirar. Um dia que me falta tu piel, que será, será, que será de mim? Não seas para te de mi amanecer, que será, será, que será. Por todo yo brindo, desde lo feo hasta lo lindo. Tú eres una prueba que el mundo a mí nunca me brindó. Quería casarme, yo tan loco en ilusionarme, creyendo en tus besos y tus caricias. La verdad no fue el culpable. Ay, todo tiene un propósito y dejarme será solo uno más. Siempre a medias no he logrado encontrar mi otra mitad. El tiempo dirá, el tiempo dirá. Y cuando lo encuentre de ti no me voy a acordar. El día que me falte tu piel, ¿qué será, será? ¿Qué será de mí? No seas parte. ¿Con quién voy a compartir? Todas mis noches son me das. Ahora quién me va a dar los besos como tú los das. Todo es una ilusión y eso lo verás. Tú amabas a Nico, pero nunca a Nicolás. Tú eras la oveja mala del rebaño. Pessoal, vai achar que tem mó cara de fuma aí. Acabei de acordar, né? Por el caño, porque lo único que cumplí es un año. Chica, si te vas y luego me quieres ver, eso nunca pasará. Prefiero otra mujer. Terminei de passar aspirador, pano, estender a roupa. O Douglas me ajudou a estender a roupa, graças a Deus. Ele, todo final de semana, quando ele pode, ele me ajuda a estender a roupa. Então facilita muito minha vida no final de semana, porque tem muita coisa pra fazer. Mas agora eu quero falar pra vocês como é que eu preparo as refeições da semana. Na verdade, não é preparar o alimento em si, né? Mas o que eu vou comprar pra semana. É bem mais fácil se você deixa
preparado a listinha de coisas que tem que comprar. Eu gosto muito de pesquisar receitas no Pinterest. Eu acho que a maioria de vocês deve conhecer o Pinterest, mas ele puxa informações, sites de vários lugares dentro de tipo uma plataforma só, que é o Pinterest, e fica muito fácil pra você pesquisar qualquer tipo de coisa, né? Não só receita, mas tatuagem, coisas de moda, roupa. Oxi! Tô meio vergonha quando você aparece. O que eu tava falando mesmo? Tatuagem. Ah, sim, sim. Qualquer coisa que você quiser, você encontra no Pinterest. Então, eu pesquisei já ontem, na verdade, algumas receitas pra ficar fácil pra mim fazer a listinha de hoje, como eu sabia que ia estar corrido. Então, eu vou checar a minha geladeira baseada nos ingredientes que precisa, né, das receitinhas que eu pesquisei. E o que não tiver na geladeira, eu vou colocar na lista pra comprar amanhã. Eu não faço mercado no final de semana porque é muito cheio. Eu faço geralmente na segunda ou na quarta-feira. E vai ter que comprar muita coisa porque a minha geladeira tá vazia. Eu vou mostrar pra vocês como vazia tá a minha geladeira. Olha, gente, não tem nada. Que triste. Não tem nada. Olha isso. Dios, para ti de mi amanecer, ¿qué será? ¿Será? ¿Qué será de mí? Y por todo yo brindo, desde lo feo hasta lo lindo. Tú eres una prueba que el mundo a mí nunca me brindó. Quería casarme, yo tan loco en ilusionarme, creyendo en tus besos y tus caricias. Agora eu vou organizar a parte do trabalho. Como eu falei pra vocês, eu tô fazendo tradução agora, né? Então eu tenho alguns projetos já que eu preciso entregar. Geralmente eu faço esses tipos de trabalho na parte da manhã. E na parte da tarde eu faço a parte mais criativa, né? O conteúdo, eu gravo, eu edito. Eu acordo 6h20 da manhã pra fazer a marmita do Douglas, né? E mandar o café da manhã pra ele. Só que assim, eu não vou pra dormir, mas eu fico na cama enrolando, então eu perco muito tempo com isso. Então eu queria organizar melhor o meu horário na parte da manhã pra eu não ficar perdendo tempo. Um dos meus objetivos é acordar 20 minutos mais cedo, porque eu acho que é um horário mais assim arredondado, digamos assim. Eu quero acordar 6 da manhã e não enrolar na cama. E na questão de edição e de gravar, eu quero distribuir melhor durante a semana, porque eu acabo empurrando o podcast pro final de semana e eu acabo ficando muito corrida no final de semana para fazer as minhas edições, tanto os meus vlogs quanto o podcast. Então eu queria me organizar melhor nessa parte. Agora eu vou planejar mais assim os horários detalhados do que eu vou fazer. Como eu vou fazer a minha rotina da manhã, minha nova rotina da manhã. Eu faço um update pra vocês se essa nova rotina deu certo ou não. E gente, antes de passar pro próximo, olha quantos calendários eu comprei. Olha isso aqui. Meu Deus. Tipo, eu tenho 3. Eu sempre falo aqui no meu canal que a gente testa um hábito, a gente testa um produto, ou a gente vai testando formas de organizar ou de planejar, e daí a gente vai vendo o que é melhor pra nós, o que mais funciona pra nós, né? Só que a Mayumi comprou vários calendários no intuito de ser super produtiva e super organizada, sabe, com planejamentos e tals, mas não deu certo. Eu vejo meninas no YouTube que conseguem ter uma agenda pra conteúdo, que tem uma agenda pra trabalho, que tem uma agenda pessoal e que tem uma agenda não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. E eu não sei como é que elas conseguem, sabe? Tipo, eu não funciono desse jeito. Se eu tenho uma agenda pra cada coisa, eu fico louca. A minha vida tá aqui dentro dessa agenda aqui, super simples. Tá tudo aqui. Tá as minhas ideias de vídeo, tá o meu trabalho, tá o meu pessoal, tudo em uma coisa só. Eu acho que eu funciono muito melhor desse jeito. Agora eu quero falar sobre o meu planejamento de exercícios. E eu não tenho muito, na verdade, o que planejar, porque eu sigo uma menina que tem um canal no YouTube. O nome do canal dela é Gains by Rands, e eu já sigo ela já faz um tempo.
E ela é, tipo, maravilhosa. Ela faz vários vídeos de exercícios no canal. E ela tem um site, inclusive, também, que tem planejamentos de exercícios de graça. E ela também tem o pago, né? Que ela tem, acho que é um e-book. Eu vou fazer em casa, porque eu não quero fazer academia agora no momento. Mas eu queria testar. E o site dela, eu vou até mostrar pra vocês aqui, esse programa aqui é um programa de 12 semanas, aqui tem pra quem faz academia de 6, né, aqui é 6 semanas, aqui tem pra quem faz em casa, que são 12 semanas também. Esses daqui eu acho que são os atualizados, né, mas também tem esses challenges, que é desafios, que é o que eu quero fazer. Tem 24 dias, ó. Tem 24 dias de desafios, são exercícios de 25 a 30 minutos por dia. O primeiro dia é glúteo e perna, né? O dia 2 é cardio, o dia 3 é o bumbum, né? E a cintura. Então, eu achei super interessante, sabe? E fora isso, tem esse calculador de macros. Mulher ou homem, coloca a idade, tem aqui em quilos também. Coloca quanto você pesa, quanto que você tem de altura. Aí tem atividade, né? O nível de atividade. Tem sedentário, mais ou menos ativo, bem ativo. Aí aqui coloca o seu objetivo. Se o seu objetivo é perder peso ou ganhar peso. E você coloca calcular. E calcula suas calorias, quanto que você pode comer de carboidrato, quanto você pode comer de gordura e quanto você pode comer de proteína. Eu não vou fazer a minha dieta, tipo, super restrita, assim, no começo. Eu vou fazer aos poucos, né? Eu vou começar a meio que incorporar esse estilo de vida, né, de tentar comer mais vegetais, tentar comer mais frutas e tal, as coisas mais saudáveis. Mas não quer dizer que de vez em quando eu não vou comer um lanche do McDonald's, porque quem me conhece sabe que eu adoro um lanche do McDonald's. Isso aqui que eu vou usar pra essa semana e é o que eu falei pra vocês. Eu vou testar durante essa semana ou durante 3 semanas, eu não sei ainda, mas eu vou testar e depois eu atualizo vocês de como tá sendo. Misericórdia. Mostrar pra vocês como é que ela tá. Ela tem que tomar um banho, isso sim. Mas o meu final de semana, domingo, é mais ou menos isso. É limpando a casa, é planejando pra semana, é trabalhando. Sério, se eu não tenho nenhum passeio, alguma coisa programada pro final de semana, eu passo, tipo, sábado e domingo o dia inteiro praticamente editando e preparando vídeos pra semana. Por isso que eu falei pra vocês que eu quero fazer mais, eu quero me organizar melhor pra fazer a maioria das coisas no meio da semana, porque daí eu posso tirar sábado e domingo, ou pelo menos o domingo, né, pra passar com o Douglas, chama domingo à noite. O Douglas tá jogando, por isso que tá. Agora eu vou passar praticamente a tarde toda editando, preparando pro vídeo que vai sair 9 horas da noite. Eu vou terminar meu vlog aqui, eu espero que vocês tenham gostado, né, desse preparando a semana comigo. E me conta aqui no comentário como é que vocês se preparam pra semana, ou se vocês têm alguma rotina que vocês gostam, sabe? O que vocês gostam de fazer. Me conta aqui o que vocês não conseguem deixar de fazer no final de semana. Eu gosto muito de saber a rotina das pessoas e tal. Se você gostou, clique em gostei, se inscreva no canal, que ajuda bastante o meu canal. Eu posto vídeo toda quarta-feira e todo domingo, 9 horas da noite, horário japonês. Não esqueçam de ativar o sininho para estar por dentro dos meus próximos vídeos. E é isso, gente. Um beijão no coração de vocês. E até o próximo vídeo.